Fala pessoal, vem comigo para mais um vídeo. Hoje eu vou tirar a dúvida de um inscrito e provavelmente seja a dúvida de muitas pessoas aqui com relação à leitura e à interpretação desse, dessa sapata aqui, ó. Porque tudo tem aqui, tem aqui e eu vou tirar a dúvida dele aí. Ele teve duas dúvidas e eu vou explicar, além dessas dúvidas, mais coisas. E lembrando também que eu vou deixar aqui na descrição para vocês o curso do engenheiro Luiz Guilherme Leitura e Interpretação de Projeto. Estrutural em concreto armado. Leitura e interpretação de projeto estrutural em concreto armado. Lá você vai aprender tudo sobre leitura e interpretação de projeto no curso do engenheiro Luiz Guilherme. Vou deixar aqui na descrição um curso muito barato, muito bom. Você vai aprender tudo sobre construção e ser aí um é mestre de obra de sucesso, um ajudante de sucesso e também um pedreiro de sucesso, porque lá o ajudante também pode aprender e se aí provavelmente um pedreiro de sucesso, um ajudante de sucesso e, por que não, um mestre de obra de sucesso. Beleza? Então vamos lá. A dúvida dele é com relação a isso aqui. Ó. Ele perguntou se existia sapata só em forma de pirâmide. Eu falei com ele que não. E vou mostrar para vocês aqui nesse projeto. Inclusive, que tem uma quadrada, tá vendo? E tem várias outros quadrados. Aqui também tem outra. Deixa eu ver. Olha lá. Ó. Aqui tem outra. Entendeu? E tem várias outras aí. E tem outras aqui também em forma de pirâmide. Aqui pessoal, é o seguinte: ó, outra dúvida que ele teve, por que que aqui tá mostrando só 12 ferros? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Eu falei para ele porque aqui é um desenho do que tem aqui, então aqui mostra 12 e as 12 estão aqui: ó, 12 N12, diâmetro 10 milímetros com 12 centímetros um do outro, entendeu? E aqui tem. O corte, né? O comprimento da barra de 1,57 metros. Beleza, por quê? Porque aqui vai ter a dobra de 14 centímetros também. Então, tudo que você vê aqui nesse desenho aqui vai estar aqui. Inclusive, aqui é um pilar de 25 por 25. Beleza, então o que acontece aqui? Tá mostrando só 12, porque é um desenho do que tem aqui. Mas aqui ó, tem 12 que é essas pontinhas viradas aqui ó. Tá vendo? 12. E tem 12 no sentido contrário, que tem 12 assim, ó, 12 assim, e tem 12 assim, virada as pontas, 14 centímetros. Forma de pirâmide só? Não, tem quadrado também, como eu mostrei no começo do vídeo. Agora, lembrando, ó, essa sapata aqui, ó, ela tem 1,5 um metro e meio de comprimento, beleza? Um metro, assim, a sapata com arranque, né, o pilar, 1,5 um metro e meio no total mas ela é enchida só 40 centímetros entendeu tem aqui 20 centímetros que forma o começo da pirâmide e tem uns 40 centímetros que é no total da do final da pirâmide aqui ó entendeu outra coisa que ele teve dúvida ele me perguntou se o arranque tem que ser amarrado até aqui na ponta não necessariamente não precisa você o importante é você amarrar aqui ó o seu arranque na esteira, isso que é importante e centralizar, bem centralizado caso seja centralizado aqui, ó. Entendeu? Então, o que, que acontece? Eu tenho aqui 12 ferros nesse sentido, aqui, ó. Nesse sentido, entendeu? E tenho 12 ferros no outro sentido também, que é aqui, ó. 12 N12, 10 com espaçamento de 12 centímetros. Com 1,57m, a mesma coisa daqui. Lembrando, pessoal, que essas pontas aqui, ó. Tem que ficar para cima, entendeu? Outro detalhe importante que ele não me perguntou, mas eu vou falar. Ó, presta atenção. Vocês percebe que aqui tem 20 centímetros para começar a pirâmide, correto? Só que aqui embaixo, aqui ó, nesse pontinho que daqui até aqui, na esteira, tem aqui, ó, um lastro de concreto que tem que ser de 5 centímetros. Eu coloco sempre 6 centímetros. Eu acho 5 muito pouco. Porque? que eu acho 5 pouco? Porque às vezes o fundo da sapata aqui, ó, ela não tá nivelada. E o que que acontece? Às vezes você põe coloca 5 centímetros, e às vezes tem um alto aqui, que às vezes a pessoa fez e deixou alto, a ferragem fica encostada no é, é, fundo aqui, ó, da terra. E não pode, porque senão ela corrói. Eu costumo pôr de 6, 7 centímetros aí, justamente. Por isso, porque às vezes ela não está nivelada. Agora, se tiver niveladinho, você coloca 5 centímetros de concreto. Deixa ali dar uma secadinha mínima, né? Para quando você colocar o concreto, ela não empurrar a esteira para baixo. Eu já mostrei em outros vídeos aí, entendeu? Então, o que, que você faz? Coloca um forro aqui de concreto. Olha como é que está o fundo da sua sapata, se está retinha. Se estiver retinha, você coloca 5 centímetros. Deixa dar uma pequena secadinha. Vem com a esteira já amarrada aqui, ó. No arranque e coloca os 40 centímetros de concreto e daí para cima você vai fazer aqui a caixaria né que você, a gente faz aqui para você emendar aqui o pescoço eu chamo de pescoço aqui do seu pilar então o seu pilar ele começa daqui ó do topo da pirâmide e pode também deixar aqui ó quadrada como que o engenheiro pediu pessoal desculpa aí porque deu uma ventania aqui e aí é, pode ter dado aí um chiadinho no celular aí, mas presta atenção aqui nas dicas que eu tô dando para vocês. Olha aqui, tá vendo? Esse aqui ele optou por colocar quadrada e 25 centímetros de concreto, tá vendo aí? Então é isso aí. Se você tiver alguma dúvida aqui com relação a isso aqui, é, pode aqui entrar em contato comigo aqui, né, nos comentários do vídeo e perguntar aí que eu tenho o maior prazer em responder para você. Lembrando que na descrição tem o curso do Luiz Guilherme. É, Leitura e interpretação de projeto estrutural. Que você vai ficar fera aí na construção. Valeu? Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!